let's start another class. Oh shit. Yeah, let's start another. Opa, agora sim. Boa tarde. Boa tarde. Bom, estava ali no grupo vendo alguns alunos que já estão entrando, acho que todo mundo conseguiu entrar. Todo mundo está escutando minha voz e vendo a tela do celular, aí, a tela do computador tranquilo, está dando para ver aí? Tá tudo tranquilo. Beleza, então, deixa eu ver quem está aqui, o Carlos, o Kilder, o Rafael, o Cauã, o Mikael, boa tarde para vocês aí, galerinha. Igual, boa tarde também. Bom, pessoal, boa tarde. Boa tarde. Vou começar pelos comunicados. Hoje a aula não vai ser muito extensa, tá? Mas ontem, galera, a gente teve a confirmação que a partir de segunda-feira a gente já pode voltar a ter aula presencial, tá? Então, galera, nós retornamos, tá? Na segunda-feira, mas naquele mesmo esquema da sala dividida, tá? Então, essa turma, deixa eu só confirmar, vocês estavam indo uma parte na segunda-feira à noite, né? Peraí, 20-man-02. Estava sendo na segunda noite a nossa aula. Eu, então, vou passar ela para... Peraí. Eu vou confirmar com a coordenadora, galera, se é isso mesmo, mas provavelmente eu vou passar ela para sexta-feira à noite. Quem está indo aqui de segunda noite? Tem alguém aqui dessa turma que vai segunda noite? Eu, Kilder. Tá. Se a gente mudar para sexta, tudo bem? Qualquer horário tá bom. Eu vou ver ainda, tá? Eu não tenho certeza ainda, tá? Sim, vai ter sábado também, Mikael. As aulas complementares, vai voltar tudo, tá? A única coisa é que a gente não pode ainda ter o máximo de alunos. Então, a gente vai dividir, continuar no esquema dividido, tá? Deixa eu só responder o Pedro. Oi, Pedro, boa tarde. Se você conseguir assistir essa aula depois, que eu vou pôr o link, igual eu fiz as semanas anteriores, eu acredito que não vai ter problema, porque já na próxima segunda-feira a gente já volta às aulas, tá? Então, vocês vão poder, a partir da semana que vem, assistir a aula normalmente presencial. As aulas online terminam hoje. Pronto. Pedro já foi. E aí eu confirmo para vocês, tá? Eu confirmo para vocês aí exatamente, mas eu vou até mandar já para a coordenadora, e aí eu já bato o martelo hoje ainda para a gente já fechar o organizado.
Pronto. A coordenadora me respondendo, eu já fecho com vocês hoje durante a aula. Fora do Brasil, ô Mikael? Sim. Você não tem, tá, um mercado muito grande de assistências técnicas, por exemplo, depende, eu não sei para onde você vai. Mas, por exemplo, se você for para o Japão, para os Estados Unidos, eu não sei se compensa muito, teria que ver. Você vai ter que ver. Primeiro, precisa ver o tempo que você vai ficar, né, um intercâmbio, uma coisa rápida, ou se você vai para tentar ficar a longo prazo para morar lá. Precisa ver a questão do mercado de celular nessa região aí. Por exemplo, no seu caso, tem que ser os Estados Unidos. O que eu sei sobre os Estados Unidos? Existe manutenção? Existe. Se ela é um segmento muito forte, eu não tenho certeza. Por quê? Lá, as operadoras, a maior parte das operadoras, quando você faz um plano de celular, elas te dão um aparelho. E esse aparelho tem muitos planos que você vai trocando ele. Então, lança o aparelho novo, você vai lá e dá o antigo e pega o mais novo. Entendeu? Então, se for realmente dessa forma e você tiver uma proporção muito grande da população que faz isso, eu não sei se é muito viável a manutenção do celular, porque daí não compensa, né? Já tem um pouco disso no Brasil, né? Mas ainda é menos do que a metade. No Japão, por exemplo, a galera tá fora. iPhone 6, iPhone 7, a galera tá jogando fora, tá jogando no lixo. Porque não vale a pena comercializar. Porque lança um aparelho novo, eles vão lá e dão o aparelho novo pro cara. Entendeu? Você vai ter que conhecer um pouquinho dessa dinâmica. Eu não sei te dizer aí ao certo. Belezinha? Ok. Bom, como a gente já tem agora uma certeza, as aulas vão retornar, pessoal, ficou um pouco melhor, né? Ficou mais seguro para eu poder montar um planejamento de aula, tá? Hoje é a última aula online. Então, eu decidi adiantar a última aula do curso, que é uma aula teórica, tá? Eu deixo para ser a última, porque é uma das aulas mais importantes. Apesar de que nós não vamos praticar nenhuma técnica, ela se trata da legislação para prestação de serviço e também para abertura de uma loja, de uma assistência técnica, tá? Então, vou pedir, depois esse material posso mandar para vocês, tá? E vou pedir para vocês se atentarem até os meninos que já estão com loja, quem vai abrir loja, porque são informações importantes que você precisa observar para poder trabalhar legalmente dentro da lei, tá? Primeira coisa que a gente vai ver, como abrir uma assistência técnica, ou seja, a documentação necessária que eu preciso. Depois nós vamos falar um pouco de quais as fontes de renda possíveis que eu posso ter para ganhar grana com assistência. Depois a gente vai falar um pouco das leis do consumidor e da ordem de serviço, que é o documento aí, né? Um dos principais documentos que regem o nosso trabalho. Beleza? Só um pouquinho, galera, que eu estou sozinho aqui, eu vou ter que atender. Eu não quero que você me conheça.
E aí, rapaziada, aconteceu alguma coisa aí, mano, que não tô sabendo? Pegar só um pouquinho que o professor foi atender o telefone. Entendeu? Vocês estão me escutando ou não? Sim, tá de boa. Tô ouvindo. Da hora. Desculpa aí, galera. Tava sem áudio aí, o pessoal? Eu já achei que você tinha abandonado a aula já, professor. Não, não, cara. Eu tô sozinho aqui em casa, irmão. E o interfone tava tocando lá, eu tive que entender rapidinho. Não, vamos que vamos. Agora eu não vou interromper mais não. Obrigado, viu? Bom, então só confirmando, nós vamos ver esses quatro itens, que é como abrir uma assistência técnica, né? As possíveis fontes de renda, quais são as leis que nós temos que seguir e também a ordem de serviço que representa aí uma segurança importante para nosso, para a gente poder trabalhar. Então, a primeira coisa, como abrir uma assistência técnica. Para quem está começando, a maioria começa como? Monta a bancadinha em casa, começa a fazer um servicinho, aí aprende, trocar uma tela, trocar um conector, começa a pegar, começa a treinar, e daí um tempo abre uma loja, junta uma grana para montar uma assistência técnica. Enquanto você está trabalhando em casa, tá? Você não necessariamente precisa ter CNPJ, tá? Se você quiser já ter um CNPJ, já começar a emitir algumas notas para você movimentar a sua empresa, tudo bem, não tem problema. Mas não existe essa obrigatoriedade. Agora, a partir do momento que você decide disponibilizar um imóvel onde você vai abrir as portas para oferecer um serviço para o público, para a sociedade, isso se caracteriza uma empresa, tá? Ah, Felipe, mas eu vou abrir uma loja na minha garagem. Se você abrir o portão da garagem para as pessoas utilizarem aquele espaço para consumir o seu serviço, já é considerado uma loja. Ah, Felipe, mas eu estou trabalhando em casa. Eu coloquei um banner na porta, no meu portão da minha casa. Não necessariamente eu preciso de documentação, tá? Agora, abriu as portas para a rua, aí você precisa ter um CNPJ. O que é o CNPJ? É o Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, né? Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, que nada mais é do que uma empresa, né? Quando você nasce, você faz um RG. Quando você abre uma empresa, você faz um CNPJ. O cadastro de empresa, o CNPJ, ele tem diferenças. Existem alguns tipos de CNPJ. Isso é de acordo com o tamanho da empresa, a quantidade de funcionários e o dinheiro que ela movimenta, né? Para quem está começando, que é o caso de uma assistência técnica, normalmente você começa com uma empresa pequena, uma loja pequena, às vezes uma empresa familiar, às vezes com um funcionário apenas, e com o tempo você vai crescer. Mas a maioria começa desse jeito, até porque uma assistência técnica hoje ela não precisa ser muito grande para oferecer um serviço bom e de qualidade, tá? Para esse tipo de empresa, galera, normalmente é recomendado você utilizar o MEI. Vocês já devem ter escutado falar. O que é o MEI? O MEI é uma modalidade de CNPJ, é um tipo de empresa, tá? Que tem uma característica. A gente chama de microempreendedor individual, que é o quê? Que é aquele cara que está começando. Ele tem uma empresa pequena, ele não movimenta muito, um valor muito alto, ele tem um funcionário só. Então, esse tipo de CNPJ, de empresa, o MEI, a gente recomenda para quem está começando. Por que para quem está começando? Primeiro, você tem direito aos benefícios, você tem direito à emissão de nota fiscal e você está isento de bastante, da maioria dos tributos, dos impostos que uma empresa normal precisa pagar. Tá?
O que... Tudo bem até aqui? Alguém ia perguntar alguma coisa? Não? Ah, professor, eu ia perguntar da MEI, mas já respondeu. Ah, perfeito. Deixa eu só te perguntar, a única taxa que tem que pagar da MEI é quase R$70 só, né, para você manter ela. Isso, é. Dá em torno de 60 a R$70, mais ou menos, por mês, para você manter a empresa aberta, né, os encargos, os impostos que você paga, tá? Então, bem lembrado pelo nosso amigo, Felipe, quanto que eu vou pagar por mês? Resumindo, você vai pagar em torno de R$70 por mês, tá? E aí, para facilitar a sua vida, talvez você gaste aí uns R$150 por ano, uma vez por ano, para um contador poder declarar, né, a sua empresa, os impostos e as notas que foram emitidas e tudo mais, tá? Mas a mensal é em torno de R$65 por mês. Quando eu faço um MEI, quais são os benefícios que eu tenho, então? Você tem direito de registrar até um funcionário, além de você, que é o dono da empresa, né? Você já tem os direitos, mas você pode registrar um funcionário. Quem, se você for uma mulher que abriu o MEI, que abriu a empresa, você tem direito ao auxílio maternidade, independente de homem ou mulher, tem direito à licença saúde, inclusive acidente de trabalho. Você tem contagem para o tempo de aposentadoria, esse tempo que você manteve a sua empresa aberta, e você tem a isenção da maior parte dos tributos dos impostos federais, tá? Nesse sentido. Como eu abro um MEI? Você pode ir no Poupa Tempo, lá na... Acho que é a sala do empreendedor. Eu sei que é no setor verde lá. Você vai lá no Poupa Tempo. Se você levar um comprovante de residência, seus documentos pessoais, você já sai de lá com o MEI aberto, tá, pessoal? Você já sai de lá com o MEI aberto. Você pode abrir pela internet, tá? Lá no site da Secretaria da Fazenda vai ter orientações. E se você quiser, você pode também pagar para um contador abrir, levantar, fazer todo o levantamento da documentação para você também, tá? Então, é assim que você abre um MEI, ok? Abrir o MEI, então, Felipe, como que eu devo proceder? Você pode emitir, pessoal, até, se eu não me engano, até R$85 mil de nota fiscal por ano. Se você dividir isso por mês, por 12, vai dar mais ou menos em torno de R$ 7.500 por mês que você pode movimentar emitindo nota. Mas, galera, Felipe, mas vamos supor que a minha empresa está crescendo e eu fiz 100 mil esse mês, esse ano. Eu fiz 100 mil. Você não vai emitir nota de tudo que você está fazendo, né? As pessoas comuns, né? CPF, o cara que tem um CPF, ele vai te procurar, ele não vai querer a nota fiscal, ele vai querer uma garantia, uma nota de serviço, para que ele possa ter uma garantia. Mas não necessariamente a nota fiscal, tá, galera? Então, esse valor... Tem outro Guilherme aí na... Desculpa, professor. Pode tem outro falar. Guilherme na sala? Tem outro tem... Guilherme na sala? Porque as minhas estão perguntando quem mais presente e eu vi meu nome escrito aí. Será que é eu ou é outro é Guilherme? É você. Escreve que você está presente. Você colocou seu nome lá no grupo? Não coloquei não. Já entrei direto mesmo. Então põe o nome lá no grupo. Inclusive, galera, se alguém não colocou, coloca lá pra gente... Então, mas ela já me deu meu nome lá. Então, confirma que ela está perguntando se você está lá. Se tem mais alguém. Ah, está perguntando se eu estou presente? Isso, confirma seu nome lá. Põe no grupo. Tá. Menor, beleza. Vamos lá. Nem sei se pode fazer. Não.
Então, você tem esses benefícios e você pode movimentar emitindo nota. Lembrando que, galera, sério, metade das coisas que eu faço eu não emito nota, porque a pessoa não pede, entendeu? E outra, vale muito mais a sua imagem profissional, vale muito mais o que você combinou com o cliente do que uma nota, lógico, né? Mas eu acho que isso não vai ter problema para vocês. Belezinha? Mas lembra que é até 85 mil por ano. Feito isso, a gente, então, está legalizado para poder trabalhar. Quem tem loja. Para finalizar, eu não coloquei aqui. Depois que você abriu a loja, depois que você abriu o CNPJ, a sua empresa, está tudo certinho, você tem que ir lá no... Você vai ter que ir na prefeitura para notificar a prefeitura que você abriu uma empresa, um imóvel, em Ribeirão Preto, né? E aí você tem que fazer uma inscrição estadual, tá? Você vai ter que fazer uma inscrição estadual. Quando eu fiz lá, muito tempo atrás, que eu tive a loja, era ali perto do novo shopping. Eu não sei se ainda é no mesmo lugar, tá? Mas na prefeitura você se orienta sobre essas informações aí. É muito tranquilo. Feito isso, você pode funcionar normalmente, tá? Dentro das leis, dentro das regras. Qualquer fiscal que aparecer, fiscalização, você pode trabalhar tranquilamente, porque você já cumpriu as exigências necessárias para poder ter a sua empresa. Quem tem assistência técnica, você entra dentro de dois segmentos. Primeiro, prestação de serviço, que você vai arrumar o celular de alguém, e depois, comércio, porque você também está comercializando mercadorias, tá? Bens que não são duráveis, tá? Desculpa, bens que são duráveis, tá? Materiais. Então, a gente vai ter que conhecer um pouquinho da legislação, tá? Mas, antes disso, vamos falar um pouco das fontes de renda de uma assistência técnica. Felipe, eu quero abrir uma assistência técnica, mas eu não faço ideia de quanto eu gasto para ter uma loja. Tá, beleza. Eu acho que você não precisa gastar muito para abrir uma loja. Eu não tenho certeza, tá? Mas eu acredito que hoje, uns 20, 30 mil reais, você abre uma loja tranquilamente. Até bem menos do que isso. Tá? Até bem menos do que isso. Mas, para você montar um plano de ação, né, para construir uma imagem, construir um nome e conseguir ter um reconhecimento, eu acredito que você precisaria de um investimento mínimo assim para ficar bacana. O estoque, né? A gente vai falar um pouquinho disso daí, como chamar a atenção do cliente, né? Então, mercadoria, bastante diversidade, são aí umas principais coisas que chamam a atenção do cliente para ele entrar na sua loja. Mas hoje, aqueles empreendedores que têm bastante lucro financeiro com assistência técnica são os caras que atuam em pelo menos três fontes de renda diferentes no assistência. O problema de muito técnico é que, às vezes, ele só se dedica a uma. E isso acaba limitando o dinheiro que você pode ganhar, as possibilidades de ganhar grana, tá, galera? Então, quais são as principais fontes de renda de uma assistência técnica hoje? A primeira, sem dúvida nenhuma, é a manutenção de celulares, é o que vai te dar mais dinheiro. Você tem também a opção de vender acessórios, película, capinha, pendrive, cartão de memória, carregador, enfim. Você tem a opção de comercializar produtos, aparelhos novos, né? Celular novo, celular usado, um celular que eu montei, uma placa que eu troquei com algum cliente. Tudo isso você pode comercializar na sua loja, tá? Usado ou novo. E também eu posso ganhar aí, galera, um complemento com recargas, com impressões, fotocópia, serviço digital, chip, umas coisinhas básicas aí, mas que agregam valor no final do mês. Então, vamos observar cada uma delas para vocês entenderem como que vocês devem proceder numa assistência técnica. Primeira fonte que a gente viu, então, é a manutenção do celular. Conforme a gente já conversou, a mão de obra ela vai muito de acordo com o tempo que você leva para realizar aquele serviço. Então, o valor que você ganha de mão de obra, ou seja, o lucro que você tem médio de serviços de celular,
Ele vai de R$100, pode ser um conector, até R$500 de lucro, de repente, um aparelho que eu vendi. Tá? A gente sabe que hoje a maior parte do serviço que vocês fazem é troca de tela. Trocar a tela. Tá? Tá, beleza. E a gente sabe que hoje a gente tem um lucro médio de uns 150 a 200 reais aí numa troca de tela. Tá? De 100 a 200 reais num serviço. É um lucro médio. Tá? Eu vou chutar por baixo. Eu vou chutar bem baixo para quem está começando. Então, vamos supor que o lucro médio hoje, levando em conta o serviço mais barato e o mais caro que você faz, levando em conta hoje, vamos colocar 100, 150 reais. O lucro que eu tenho por um serviço que eu fiz. Ou seja, eu troquei, eu peguei um celular para trocar a tela. A tela custa 150 e eu cobrei 300. Então, 100, 150 é o gasto que eu tive e 150 é o lucro que eu tive. Só que desse lucro de 150, eu vou ter que descontar o aluguel, a energia, a internet, as coisas que eu uso para poder manter a minha loja. Então, não é 150 de lucro. Acaba sendo uns 100 reais de lucro. Por isso que eu cheguei nesse valor médio. 100 reais de lucro por serviço. Vocês levaram, em média, aí para trocar a tela, em torno de uma hora, duas horas, para fazer o procedimento completo. Tá? Se você fazer pelo menos 4 serviços por dia, dá para fazer pelo menos, 10, mas vamos pôr pequenininho, 4. 4 serviços por dia, levando uma hora e meia cada um, quer dizer que em 6 horas eu faço 4 serviços. Ou seja, em menos da metade do tempo que a minha loja fica aberta. A loja, normalmente, você abre às 8 ou às 9, fecha às 6, 7 horas da noite, e sábado, meio período. Então, você funciona pelo menos 10 horas por semana e mais umas 6, 7 horas no sábado. Tá? Ou seja, se você fizer 4 serviços por dia, você vai trabalhar mais ou menos metade do seu período. E fazendo 4 serviços por dia, você vai ter um lucro no final do mês de 10 mil reais. 10 mil reais. Bom, vamos supor que você tem uma assistência técnica, uma loja no seu bairro. E aí você está pagando aí hoje a média de aluguel gira de uma porta, gira em torno de 600 a 1.000 reais, mas vamos pôr num bairro que gira em torno de uns 600, 700 reais. Tá? Você põe aí que você vai gastar com água, com energia e com internet, você vai gastar mais uns 500 reais. Tá? E vamos supor que você tenha um funcionário. Então, você gasta no final do mês 3 mil reais com a manutenção da sua loja. Tá? Que são os gastos para manter ela aberta. 3 mil reais. Se você ganhou 10, você paga todos os custos da loja e te sobram 7 mil reais. 7 mil reais é o que você tem líquido, que a gente fala. Ou seja, você já pagou os custos, você já pagou o material que você usou, mas vamos jogar um pouquinho mais, porque teve o dinheiro da tela, mas o dinheiro da tela o cliente pagou. Mas vamos por 7 mil mesmo, tá bom. Aí você vai falar para mim, poxa, Felipe, 7 mil não é pouco, é razoável, dá para pagar minhas contas, dá para eu viver tranquilo, assim, dá para eu viver. Mas eu, pelo esforço que eu fiz, pelo dinheiro que eu investi na loja, eu acho que é muito pouco. Concordam comigo, galera? Se abrir uma empresa hoje para ganhar 7 mil de lucro, não que não vale a pena, mas ainda é pouco. Você pode otimizar mais do que isso. Tá? Espera só um pouquinho, deixa eu responder.
Felipe, mudando de assunto. Pode falar. Eu consigo desmontar um computador e montar ele com esse curso? Não, não. O computador é outra dinâmica. Eu acho até um pouco mais fácil, mas a dinâmica do computador é diferente. É que eu tô com um aqui e tava querendo mexer, porque eu não tenho um computador e eu não quero comprar um. E eu tava querendo até, tipo, com a minha assistência, poder saber um pouco mais deles. É, aí teria que ser a informática mesmo. E os equipamentos... Consertar ele, no caso é consertar ele, no caso é ele deu defeito. É, então, porque assim, uma placa de um computador, ele tem uma engenharia totalmente diferente de um celular. O computador que eu falo é notebook. Também. Notebook e tablet também. Por exemplo, a fonte de um... Não, tablet não. Tablet é igual ao celular. É a mesma coisa. A fonte de um computador que alimenta ele é 19 volts. Então, a gente já não conseguiria testar ela numa fonte nossa de celular. As ferramentas que a gente usa pode até dar certo. Mas, por exemplo, para você encontrar um defeito, a dinâmica já é totalmente diferente. Porque o processador ele é on-board... A memória RAM, na maioria das vezes, é um board. Ela sai, né? São trocadas. Então, é diferente mesmo. Entendi. Eu já ia até mandar trazer. Precisa ver se é uma formatação também, né? Às vezes é só uma formatação. Ah, não sei o que aconteceu. Mandei para uma assistência arrumou, só que eu quebrou na hora de abrir. Na hora que você abre ele para ele ficar aberto, ele fica apagando sozinho. Tipo ali nos flat dele. Tipo quando você vai, aqueles celulares antigos que a gente tinha, que era de flat. Sim. Eles vêm com defeito no flat, de ficar abrindo e fechando muito. É, normalmente vezes... vai ser isso mesmo. O problema então, é você abrir uma tela dessa. No caso, só arrancar a carcaça dela, eu não consigo identificar o defeito, então. Não, vixe. Você vai ter que desmontar ele inteiro. Muitos notebooks... você tem que desencaixar o teclado para começar a desmontar ele. Ixi, então, eu estava tentando querer ver isso aí, porque eu tenho um computador e eu não quero comprar, eu queria usar até para poder ter mais acesso nos meus... Eu tenho todas as coisas de fazer a manutenção de celular, até estou tentando ver se eu quero comprar uns equipamentos diferentes aí, só que não está tendo muito serviço para mim. Eu tô em Jardinópolis e não tô procurando mais. E os celulares dos meus amigos já arrumei todos, bem dizer. Agora eu tô naquela espera se vai dar defeito, se não vai. Um já deu defeito, mas não é defeito de conserto. Foi que o filho dele deixou cair e quebrou a tela. Aí o touch não tá funcionando mais, mas trincou a tela. Eu não vou fazer mais serviço para eles de graça, né? No caso, que eu andei fazendo serviço para mim... ter mais confiança no meu empreendimento. Então, eu fui começando assim. Sim, mas é. Sim. É que assim, a gente está numa época que realmente está mais devagar tudo. Está tudo devagar, a manutenção está cara, as telas dobraram. É que vocês já chegaram, já pegou esses valores. Mas, por exemplo... Não, mas está caro ainda. Eu estava arrumando o celular até o começo do ano passado, sabe que ficou muito difícil, porque... essas telas, por exemplo, J5 aí, paralela, que vocês estão pagando 130 conto, antes da pandemia eu pagava 60, pagava R$50 na tela, entendeu? Eu paguei numa tela aí que eu comprei 265. E mas a outra era, que eu comprei... Foi, era a primeira 275. Linha da original? Era original, é a primeira linha. Qual e que era? Era o do A520. É que essa tela ela é cara. Mas ela é cara. Mas eu comprei duas dela, tava mais barato, entendeu? Eu comprei duas dela, uma que trincou bem pequenininho. Na hora que encaixou o visor, eu fui forçar para encaixar direito. Aí tava o amassadinho no aro, o aro trincou meu visor, o display. Aí eu tive que comprar outra. Nossa. Então, bem dizer, tomei um prejuízo de ainda bem que deu para me repor, né? No caso eu tava ganhando, eu saí perdendo R$35. Cara, menos mal, não é bom. Não vou falar para você porque não tem como ser bom. Mas menos mal. O prejuízo ia ser de quase R$600.
Certo, ainda bem, né? Porque eu se comprei você um conseguiu, paralelo. se você conseguiu finalizar e entregar, é que assim, o Gui, esse daí também é um celular carniceiro, meu irmão. É o que os caras tá Tudo que chegando você para for pedir pegar para é mais mim, velho. fácil que isso. Então, é que as pessoas, meus amigos, é tudo pré-histórico, né? Tudo antigão. Só que é uma coisa antiga. Eu falo para eles que eu não vou arrumar, eu vou falar que vou, né? Vou Não, a tentar gente não descobrir um pode jeito, né? desfazer. Tá certo. Tá certo. Você entendeu? Aí nesse prejuízo aí, eu teve até lugar que não achava a tela, achei tela por 240. E na hora de colocar não era original, deu defeito, apagou. Eu até te Ah, mandei é. umas fotos. Eu te mandei umas fotos. Aí você falou assim: ah, ela é conectada. Mas mesmo assim, tinha que aparecer que nem apareceu o começo, né? Que tá ligando, que não tava. Tem, Aí eu tem. devolvi. Você entendeu? Aí eu fui optar pelo lugar mais barato e tomei prejuízo, né? É o que que fala o ditado, né? Quem quer comprar mais barato se lasca, né? É, tem coisa que não tem mágica, né, irmão? Então, aí foi coisa de segundos. Passei cola, passei tudo certinho. Na hora de encaixar ele, como ele é paralelo, ele tinha um dentinho de um lado encaixa, o outro não. Foi forçar, quebrou o display. Aí no original é só arrancar a cola. Eu nem passei cola, fiquei até com medo de entregar pro povo. Fiquei até com medo, porque só arranquei a cola e entregar, né? Eu Sim. nem passei cola, no caso. E ficou meio aberto. Eu fiquei com medo disso aí, cara. Eu não queria nem abrir de novo, com medo de quebrar. Ah, fica traumatizado, né? Você fica traumatizado. Agora eu falei assim, eu tô tentando perder pouco, vou perder não. Aí eu fiz o seguinte, aí eu peguei aquela agulha que a Ô, gente Gui, tem, espera só um que vem na pouquinho. cor. Ô, galera, é o seguinte, o tempo da aula tá terminando, então ela vai fechar automático. A hora que ela fechar, vocês clicam no mesmo link lá que eu mandei no começo da aula, porque eu abro a sala de novo e a gente continua a aula, beleza? Todo mundo entendeu aí? Fechou.